Manuela, eu sei que andam falando muito do nosso partido nessa campanha. Então conte que quando eu assumi o governo aqui, depois do longo domínio do MDB, encontrei crianças estudando em escola de barro. E a nossa capital, São Luís, entre as 50 cidades mais violentas do mundo. Hoje, São Luís não está mais nessa lista. Inauguramos mais de 1.000 obras educacionais e pagamos o maior salário de professores do Brasil. O IBGE mostrou recentemente o nosso crescimento econômico, um dos maiores do país, e é onde se abre uma empresa mais rápido, sem burocracia. É esse jeito do PCdoB, o nosso jeito, que você vai levar para a prefeitura. Um governo parceiro da iniciativa privada, dos movimentos sociais e das religiões, e que dá prioridade absoluta para a justiça social e para os que mais precisam.